ao sítio. Fazer alguma coisa. Depósito de armas de Central City. Inteligência do meu irmão. Ah, me deixa fora disso. Até que você está indo bem sozinho. Certo. Puxa, 42 anos, comandante de divisão, eu acho que você está saindo muito bem. Sem falar na prisão daquele Conway e seu grupo de sequestro. Foi o Barry e o laboratório criminal que nos entregaram o Conway. Claro, o pessoal do laboratório é importante, mas os policiais de verdade trabalham na rua, enfrentando a escória do mundo. Sem nenhuma garantia, a não ser... uma arma, um distintivo e uma oração. Muito bem, o que quer, café? Eu quero. Eu só quero água quente, senhora Ellen. Eu trouxe o meu chá. Tudo bem. O que é isso aí? Ginseng coreano. Ginseng? Uhum. Ah, eu já ouvi falar. Não é aquele afrodisíaco? Uhum. Esquece o café, mamãe. Mamãe, dá um chá desse pra Eve e um pra mim. Oh, Jay! Amor, é o meu aniversário. Será que as crianças já acabaram de brincar? O que é que o departamento de polícia está fazendo sobre esses motoqueiros loucos? É, os Dark Riders. Filho, onde você ouviu esse nome? Saiu em todos os jornais. Isso me deixa arrepiada. E o que estão fazendo para acabar com eles? Ainda não sabemos quem são eles. Escapam de todos os cercos, desaparecem como ratos no esgoto. Droga. Quando eu estava na polícia, se um bando de marginais largasse pessoas mortas por toda a cidade... Só. Leva o cachorro para a cozinha e dá um biscoitinho para ele, tá? Só depois que ler minhas impressões digitais. Oh, tá bom, garota. Vem, cachorrão, vem. Agora chega de falar em trabalho. Vamos levar o bolo para a sala de estar. Boa ideia. Vamos. É, eu devia ter me casado com aquele contador bom e tranquilo. Ou com dentista, né, mãe? Ou com um milionário, né? Podem brincar, meninos. Oh, não, Jay, esta noite não. Não, não é o dele, não. É o meu. Iri, Barry disse que fará sua primeira exposição. É isso aí, começa sábado. Isso é formidável. É. E que tipo de trabalho faz? Pintura, escultura? Não, na verdade são gráficos computadorizados. Que gráficos? Ah,
Era da delegacia, mais um crime. Foram os Riders de novo. Eu vou com você. Mas peraí, peraí, o tiroteio acabou. Agora é só com a faxina. Eu tenho que ir, tá? Me liga depois. É claro. Jay, leva a Iris pra casa, tá legal? Ah, tudo bem. Oh, peraí. Leva o meu amigão aqui também. Eu adoro pelo de cachorro no meu carro. É melhor dar uma voltinha com ele na rua, então ele vai enlouquecer você. Tenha cuidado, filho, sim? Pode deixar, mãe. O que é que ele vai fazer? Tropeçar nas impressões digitais? Harry. Eu não quis dizer nada. Eu sei, pai. Boa noite. Barry! Não fica aborrecido com seu pai. Toda vez que ele fala nessa história de policiais que trabalham na rua, ele está mexendo comigo. Você sabe que é brincadeira. O velho adora você. Às vezes ele enche um pouco. Olha. É, eu sei. A mamãe também. Eu estou cansado de que se preocupem comigo por nada. Olha, você prometeu ao pessoal que não seria um policial de rua. Droga, se eu tivesse inteligência para trabalhar no laboratório, eu trocaria de emprego com você. Eu aposto que sim. Tudo bem, obrigado. Ah. Feliz aniversário. Você me deixa sem graça. É o emblema da cidade. Eu ganhei isso no científico. Eu usava isso na minha jaqueta para dar sorte. Eu achei que tinha perdido. Peguei emprestado. Esqueci de devolver. Durante 25 anos? É, né? Vai precisar agora que vai prender os Riders. Obrigado, Bela. Eu amo você. Eu também. O que mais você tem de meu? Espera até o Natal. Se cuida, hein? Do jornal da WCCN. O que pode nos dizer sobre o ataque ao Arsenal e o assassinato do Vigia? Bom, eu acabei de chegar. É verdade eu não que os sei. Riders levaram armas automáticas e explosivos? Eu não sei. Acontece que... Há algum outro oficial com quem possamos falar? Ah, sim. Ó, tá vindo ali. Você não é do departamento de homicídios? Não. Perícia. A gente coloca massa nas marcas dos pneus. Corta. Vamos encontrar um detetive de verdade. Aproveite e vê se você encontra uma repórter de verdade. Eu juro que ela está fazendo propaganda de brincos na televisão. Polícia. O que tem aqui? Melhor a gente pegar umas amostras dessa lama. Deviam estar presas em algum pneu. Droga. Acho melhor pegar minha capa. Vai derreter? Anda logo. Daqui a 5 minutos esse lugar vai estar todo molhado. Não é pior do que isso aqui. A situação está sob controle. Já preparamos cercos e eu tenho patrulhas extras chegando dos nossos municípios vizinhos. Que é isso, chefe? Admito. A polícia de Central City é incapaz de resolver o problema. Ora, tudo isso é besteira. O departamento inteiro está trabalhando sem parar. Ah, isso eu sei. E estamos formando uma equipe especial feita com os nossos homens mais experientes. Eu desejo sorte a eles, mas acho que serão derrotados. Hein? Eu tenho confiança total nos meus oficiais, senhor Clark. O nosso povo não tem essa confiança. Onde foi que conseguiu essa informação? Não estão fazendo pesquisa? Mas que pesquisa? Para em qualquer esquina, leia os jornais. Chega, já encheu. Julio, examina a lama que tem aqui. Tá depois legal. Compare as amostras daquela loja de armas que eles assaltaram na terça e envie esse cartucho de bala para a balística, tá bom? Peraí, Barry. São 10 horas da noite. Você está fazendo hora extra demais. Tudo bem, pode deixar. Deixa comigo. Algum problema? Não, eu não tenho curtido a vida. Sua garota? Não, eu não sei porque eu tenho trabalho para ter comida para você. Você não come nunca. Você quer o meu sanduíche? Claro. É por isso que você traz. Julio, eu quero...
quero uma solução de 10% de iodo e... Julio. Ah, o que foi? Pode deixar, tô acordado. Espera aí, eu vou tomar um café. Não, deixa pra lá. Vai descansar um pouquinho, vai pra casa, tá? Vai dormir. Você vai continuar trabalhando? Vou, a gente se vê de manhã. O que é, Barry? Descobriu alguma coisa? Não, ainda não. Eu tô separando a borracha do pneu que eu tirei das marcas no chão. Não pode esperar até amanhã, Barry. Por que tá se matando assim? Porque alguém tem que descobrir quem são os Riders e onde eles se escondem. Entendi. Ele tocou no seu ponto fraco. Quem? Como assim? Aquele cara da televisão, o Klein. Qual é, Barry? Toda vez que alguém começa a criticar a polícia, você enlouquece. Olha, sua mãe tá chamando, tá? Tá me ouvindo? Barry! Alguém me ajude! Socorro! Alguém me ajude, por favor! Hospital de Central City. Onde é que estão esses médicos? Deixam a gente sem informação. O que o médico você disse? Você viu o Barry? Ele está bem? Vejam vocês. O que está fazendo? Ele está cometendo um grande erro. Sr. Allen, o senhor foi exposto a produtos químicos altamente voláteis e radioativos, sofreu queimaduras, lacerações e traumatismo na cabeça, de forma... Resumindo, foi só dor de cabeça. Não é motivo para me manter no hospital. Seu médico disse para você. O senhor fez os exames, deu tudo negativo, não é? Eu ainda preferia mantê-lo em observação por alguns dias, mas não posso trancá-lo aqui. Com licença. Ah, eu sei como o Barry se sente. Quando o Jack Coogan meteu duas balas 38 em mim, eu já estava atrás dele no dia seguinte. Henry, isso não é com você. Olha, garoto, alguns dias de descanso não te fariam mal. Você ouviu o que o papai disse? Olha, Jay, um bando de marginais está largando corpos por toda a cidade. Alguns são policiais. Eu tenho que trabalhar. Eles me levam para casa. Mas será que você pode tomar um café antes de salvar o mundo? É claro. Mas, Barry... Ah, sua mãe ficou muito preocupada com o acidente. Aí eles penduraram os dois quadros grandes na parede de trás, onde a luz é fraca. Você me conhece, né? Eu não falo nada. É minha primeira exposição. Ai, eu não sei, Bel. Eu acho que meus preços estão muito altos. Eu não quero ficar sem vender. Saturday. God, that's tomorrow. What, do you think you... Barry. Oh, I'm sorry. Are you okay? You've been kind of quiet. Yeah. It's just, Pensando que eu podia ter morrido ontem à noite. E uma coisa assim faz a gente pensar para onde a vida vai. Eu sei para onde isso vai. O que há de errado nisso? Eu amo você, não é o bastante por enquanto? Desculpa. É, eu tenho que ir para o laboratório. Está na minha hora, dá licença, tá? Mas é demais. O que você estava fazendo lá às 3 da manhã? Se você não reparou, esse departamento de polícia está sempre em atividade. E você é o único homem da polícia. O que você acha que tem que provar, hein? Eu pago a conta. Não, eu pago. Thank you.
time, meu irmão. Oba! Filé de novo. É demais. É? É, cara, a gente nunca comeu bem assim antes da rua. O que é com você, Rick? Nós marcamos ponto essa noite, quinta vez seguida, sem a polícia chegar perto. Eu senti os faróis deles nas minhas costas. Isso não é roubar cigarros de mercadinho qualquer. Quando formos presos, não vai ser fácil. É, se formos presos, gato. E o pai que não vai deixar isso acontecer. Deixa eu dizer uma coisa, Laila. Ele me assusta. Acho que ele é completamente louco. As cicatrizes no rosto, o cara deve ser pirado. Do que você está falando? O homem é um gênio. Ele cuida da gente. Ele vai nos levar para o inferno, mas nós não vamos. Nós vamos sair daqui esta noite. Porque eu tenho isso. Rick. Eu separava um pouco dos nossos trabalhos nas últimas semanas. Não se preocupe, ninguém me viu. Tem 300 dólares aqui, isso dá para a gente sair da cidade. Você vem? Quando? Agora mesmo. Eu vou pegar as minhas coisas. Acho certo me contando isso. Olha aí! Atenção! Central City está desmoronando. As ruas estão vazias. E o povo vive com medo, como vocês já viveram. Por quê? Pelas mentiras. A polícia diz que vai proteger os moradores dessa cidade. Ela protege vocês? Não! Ela dá comida? Não! Ou abrigo? Não! Ou até mesmo esperança? Deixaram vocês com frio e com fome, morando nos becos. Me larga! E vocês reconhecem isso? É isso mesmo! Laila, por quê? Pike. Eu ia dar o dinheiro para você. Isso é mentira. Eu prometi a todos vocês. Quando a cidade e a polícia estiverem falidas, receberão suas cotas. Mas você não pôde esperar, né? Na época de Gengis Khan, um guerreiro desleal era amarrado num cavalo selvagem e depois solto. O castigo ficava por conta do destino. Barry, que bom te ver, cara. Achei que ia ficar mais tempo afastado. E deixar você no comando? Quando eu vi aquele raio acertar a janela, achei que você tinha ido para o espaço. E bem passado.
Quantas provas nós perdemos? O bastante para nos atrasar. Ah, o seu médico ligou e disse que ia falar com você assim que chegar. Ah, obrigado. De nada. Dr. Lawrence? Barry Allen. Que teste? Eu achei que o senhor tinha os resultados. Ah, sei. Mas que tipo de problemas? O quê? Eu não autorizei isso. Não, eu não vou marcar hora. Está fora de questão. Eu sinto muito. O que houve? Nada. Qual é? Abre o jogo comigo. Houve um tipo de dano nas células. O Lawrence não sabe o que aconteceu. Mandou meus resultados para um especialista. No laboratório Star. Laboratório Star? Um cara não morreu lá com os testes deles ano passado? Foi o que eu ouvi. Se eles acham que eu vou ser cobaia, estão muito enganados. Já fez aquela comparação com as amostras do solo? Peraí, me dá 10 minutos. Tá bom. O que houve? Nada. A caneca escapuliu. Acho que você tem tomado café demais. Peraí, rapaz. Hoje é sábado. Para com isso. Deixa eu dormir. Ô, bafo. Nossa senhora. Ô, meu Deus. Vamos lá. Energia, hein? Quero um jogo bom. Peraí, por que tá com pressa? Vamos rebater de novo. Peraí, rapaz, calma. Vai, rebate! Isso, corre! Sai correndo! Corre! Peraí, devagar. Tá quase lá! Vamos lá, correndo! Peraí, espera! Essa bola não é nossa! Espera, espera! Não é possível, eu ainda estou com fome. E aí, amigão? Quer um franguinho? Mas o que foi? O que, que é? O que está vendo? O que, que é? Espera aí, vem cá. Vem cá. Vem cá, rapaz. Eu, hein? O que, que foi? O que, que você está fazendo aí? Isso não. O que foi que houve? O que foi? Crystal Beach? Isso fica a 50 quilômetros.
meu Deus. Alô? Sou eu. Barry, você está bem? Tô. Onde está? Em Crystal Beach. O quê? Barry, eu sei que você não leva minha arte a sério, mas achei que pelo menos ia aparecer aqui. Eu tentei. Isso vai parecer uma loucura, mas o pneu furou e eu corri para pegar o ônibus e, de repente, eu vim parar aqui. Tem razão, parece loucura mesmo. Escuta, Iris, a gente conversa sobre isso, tá? Você pode vir até aqui e me pegar? Eu acho que não pode. Mais uma onda de ataque. Dark Rider deixou três pessoas mortas e vários feridos que estavam no local do ataque. Em outro ataque dos Riders, bombas, incêndios e assaltos tumultuaram a noite na área leste da cidade. Essa onda de violência... Alô? Ah, sei, claro. É, o meu médico disse que a senhora tem a papeleta do meu acidente. É verdade. Pois é, é que eu tive algumas reações muito estranhas e eu queria que a senhora me dissesse alguma coisa a respeito do que aconteceu. Eu acho que deve vir aqui, senhora. Tá bom, quando? Amanhã às 10 horas, tá bom? No domingo? Eu tô mal mesmo, né? Conversamos de manhã. Me encontro na Avenida Garrett 50. Garrett. Tá. É, obrigado, doutora. Até amanhã. Até amanhã. Ah, obrigado. Você quer um licorzinho digestivo? Tá legal. Vamos correr até a lanchonete para comer alguma coisa. Tá, a gente vai de carro. Barry Allen? Sou Tina McGee. Oi. Algum problema? Não, não. É que... você não é o que eu estava esperando. Então empatamos. Somos os únicos aqui? Somos. Eu sei que você é químico da polícia. Já conhece o nosso programa? Não, não conheço. Vocês são federais, nós não temos muito contato. Seu médico disse que não queria vir. Você é um cientista. Do que tem medo? Sinceramente, o Laboratório Star não é um hospital infantil. Vocês têm uma reputação aqui. Como experiências esquisitas... contratos secretos com o governo. Quase todos boatos. Um dos seus pesquisadores morreu no ano passado. Isso foi um boato? Não, foi verdade. É, eu sabia. Ele era meu marido. Quantas pessoas trabalham aqui? Só eu. Barry. Ah, desculpe. Eu quero que me conte tudo o que aconteceu, começando pelo acidente. Tá. Um raio atingiu uma estante de produtos químicos. Tem ideia do que havia nas prateleiras? Se eu tenho ideia, é vagamente. Sulfato de alumínio, glicerina, nitrato de potássio, hidróxido de magnésio, ácido hidroclorídrico, sulfa, ácido tânico, fósforo. Isso na última prateleira. Conhece isso tudo? Você conhece isso. É.
Isso aqui eu não conheço. É uma criação minha. Cada sensor transmite seu próprio sinal e evita que eu tropece nos fios. Se você correu até Crystal Beach em poucos segundos, vamos ver como é que você chegou. Tem certeza disso? É um ponto de partida, né? Tá tudo bem. Desculpe eu ter quebrado o seu aparelho. Eu corri isso tudo, mais de 500 km por hora. Isso antes do aparelho quebrar. Talvez nem seja o máximo. O que está havendo comigo? De acordo com o refletor de imagens, seus sistemas eletroquímicos estão acelerados. Sinapses nervosas, ondas cerebrais, mesmo quando está descansando. Seus músculos e tecidos ósseos estão se modificando. Modificando? Em quê? Você pode fazer alguma coisa? Faça mais alguns testes comigo. Truques com cartas? Arrume elas o mais rápido que puder. Vai. Chega. Se isso não der certo, podemos ir para Las Vegas. Eu não sei por que eu estou tão cansada. Isso não é mistério. Sua taxa de açúcar está baixíssima. Com fome? Tá afim? Não, pode comer. Não, obrigado. Com licença, o senhor gostaria de mais uma? Não. Obrigado. Então, com licença. Eu não acredito que eu tenha comido tudo isso. É repugnante, né? Não. É interessante. Está queimando tanta energia que precisa de reposição imediata. Tina, eu não quero fingir entender tudo isso, mas... se tudo está indo mais rápido, eu posso estar envelhecendo prematuramente. Meu corpo pode falhar e eu posso me acabar. Eu acho que posso ajudar você. Mas não quero que ninguém saiba disso. Por quê? Qual é o problema? Se meus superiores souberem sobre você, vão assumir o seu tratamento. Você seria estudado, analisado, testado. Não podem fazer isso. Eu sou um cidadão. Se tiver um pouco do poder que eu acho que você tem, o governo pode classificar você como risco de segurança. Vão separar suas células, tentar fazer centenas de você. Você andou lendo histórias em quadrinhos demais. Estou falando sério, Gary. Eu já vi isso acontecer. Seu marido... David discovered an enzyme that stimulated the brain and enhanced the senses. Nos pediram para testarmos em seres humanos antes de aperfeiçoarmos o processo. David se recusou. Nossos fundos foram ameaçados. E um dia, quando estava sozinho, aplicou a enzima nele mesmo. Quando o encontrei, já estava morto. Tá bom. A gente faz do jeito que você quiser. Tá. Alguém mais sabe o que está acontecendo? Ninguém. O Earl, eu acho. Earl? Meu cachorro. Sabe, você pode ser o trabalho da minha vida. Foi muita sorte você me procurar. É melhor eu não ser. Eu não quis dizer... Eu quero me livrar disso. O trabalho é esse. Eu acho que eu não estou muito bem, não. Estou ficando de olho na comida do cachorro.
eu estava passando por aqui e... Barry, seu sapato está pegando fogo! Ah, é que eu deixei cair um fósforo no tapete. Essas fibras sintéticas. Isso é terrível. Sempre acontece. Escuta, o que aconteceu aqui? Ah, isso foi o meu cachorro. Ele não é fácil. Barry, precisamos conversar. Iris, eu sinto muito ter faltado à sua exposição, mas eu tive que... Desculpe, eu acho que foi amnésia. Espero que tenha procurado um médico. Ah, claro. Eu estive com um especialista a tarde inteira. No domingo? Eu chamei em casa. Escuta, nós fizemos alguns exames e eu vou ficar bom. É bom saber disso. Olha, eu andei pensando... O quê? É difícil dizer isso, Barry, mas... Eu acho que devemos ficar um tempo sem nos ver. Por quê? Ai, Barry, nós temos feito muita coisa ultimamente. Mesmo antes do seu acidente, tinha o seu trabalho, a minha carreira. Não, espera. As coisas têm andado muito rápido ultimamente. É, eu sei, eu sei. Eu acho que devemos parar e pensar no que nós queremos. Eu sei o que eu quero. Barry, eu só tenho 25 anos, eu não estou pensando em casamento. Eu posso esperar. Olha, eu não quero magoar você, então, Barry. Magoa. Eu amo você e se precisar de mim, eu vou estar lá, mas eu preciso de tempo para pensar e agora eu tenho que ir. Eu vou embora. Tchau, tá? Iris, espera. Iris! Uma coisa sobre a polícia. O que descobriu? O chefe de polícia vai mostrar eles para a cidade esta noite, na televisão, às 9. Manda o Billy abastecer as motos. Tá bom. Os Dark Riders estão prontos para um grande momento. O que é isto? É uma coisa que eu escrevi. Na minha outra vida. Polícia de Central City. Manual do oficial de motocicleta de Nicholas Pike. Quantas vezes eu já disse para ficar longe do meu equipamento de química? Como é que você tá, garoto? Tudo bem. Eu vou ficar legal. É? Então por que parece que saiu do necrotério? Porque o amor da minha vida acabou de me chutar. A Iris largou você. Mas ela não tá querendo demonstrar isso, não. Olha, eu vou dizer uma coisa. Você é bom demais para essas garotas. Cala a boca, Jay. Não começa com isso, tá? Cavaleiros, acho que temos uma pista. Os Riders invadiram o shopping de Central City ontem à noite. Um deles perdeu isso. Consegui uma amostra de cabelo. Ótimo. Leva pra Chicago e analisa o ADN. Eu tô na sua frente. Assina aqui. Ah, é? Grande garoto. E depois da conferência com a imprensa, você tem uma reunião com o chefe da equipe contra os Dark Riders. Eu não queria esse cargo nem pro meu pior inimigo. É? E pro seu irmão? Quem mais? Meus parabéns. Obrigado. Boa sorte. Obrigado. O departamento de polícia está determinado a devolver as ruas a vocês e livrá-las do medo que nos mantém acordados a noite inteira. Então, esta noite, estamos lançando a primeira força especial organizada especialmente para lidar diretamente com os criminosos que infestam a nossa cidade. O comandante Jay Allen vai liderar a unidade e posso garantir que não existe oficial mais capaz na polícia. Jay? Obrigado. Eu não sou muito bom em discursos, então... Eu só quero dizer que eu, os meus amigos e eu, temos famílias como vocês. E vamos limpar a cidade o mais rápido possível. Marcha!
Ryder! Abaixo! Tô. O que, que me acertou? Eu. Levanta. Chame os médicos aqui. Anda, rápido! Linda Park, da WCCN. Uma declaração. Calma. Calma. Eu vou dar uma declaração. Nós vamos enterrar esses caras. Há diversos feridos aqui, inclusive o chefe Cooper. A sua equipe se recuperará desse ataque humilhante. Escuta, linda, não é? É. Está na hora de vocês nos apoiarem, ao invés de... A entrevista acabou, pode ir embora. Calma, tudo bem? Tá, droga. Atacaram e fugiram só para mostrar que podem fazer isso. Olha lá, marca a sua passagem como cachorros nojentos. E esta foi a cena esta noite, quando nossas câmeras captaram o ataque ao vivo. Oh, ele está nervosinho, não é? Chame os médicos aqui, anda rápido. Linda Park, da WCCN, uma declaração. Claro, claro, eu vou dar uma declaração. Nós vamos enterrar esses caras. Pike. Cala a boca. Esse é o homem que me traiu. O homem que me deu essas cicatrizes. Nós destruímos esta cidade. E humilhamos a adorada força policial. Agora está na hora do comandante Tejada morrer. Pista de testes do laboratório Star. Somente para funcionários autorizados. Você acha que esse negócio vai dar certo? Se nós queremos controlar o seu poder, esse é o primeiro passo. Você é a médica, né? Escuta, que roupa é essa? É um protótipo soviético para mergulho. O projeto foi abandonado há meses, então eu peguei emprestado. Como se sente? Bem, só que... sei lá... é estranho. Parece que está moldando o meu corpo e expandindo de alguma forma. Eu não sei. Ele está. Há uma camada de isolamento reativo próximo à sua pele. A roupa pode suportar a pressão de alta velocidade e vai regular a sua temperatura. A minha pele não fica afetada com a velocidade. Eu preciso mesmo usar essa coisa? As suas roupas vivem se rasgando. Ou usa isso ou vai correr nu. Ah, obrigado. Coloca esse comunicador no ouvido, tá? Uhum. Isso. Nas vitais. Pronto, quando quiser. O sistema de diagnóstico funcionando. Marcador de velocidade também. Barry, está me ouvindo? Estou. Qual é a velocidade? 770 quilômetros. Vai mais rápido. Novecentos e dez. 990. Cuidado, vai ultrapassar a barreira do som. Barry. Barry, está me ouvindo? Desculpe, meus ouvidos estavam tinindo. Estou começando a gostar disso. Estou com inveja. Qual a sensação? Eu vou te mostrar. Thank you.
desculpe. Eu me empolguei, ou você, sei lá. Respiração normal. Pulsação também. É, eu acho que meu corpo está se adaptando, como você disse. Como foi o desempenho da roupa? Perfeito. Sabe, pela primeira vez eu me senti sob controle, como se tudo estivesse funcionando bem. Não fique confiante demais. Temos muitos testes ainda. Barry. Barry. O que foi? Coloca a cabeça no meio das pernas e respira fundo. Eu vou pegar oxigênio. Não, espera. Eu estou bem. O que foi isso? Ou é desidratação ou deficiência de glicose. Vamos voltar e fazer uns exames. Vai passear, é? Bom, é que você não apareceu, então achei que eu podia... Podia trabalhar mais algumas horas, né? É, você lê meus pensamentos, Barry. Ótimo. Tina, esse é o Julio. Oi. É um prazer. Eu pedi ao Barry para me mostrar o laboratório. Não se incomoda, não é? Não, não. Pode olhar tudo. Só fique longe das janelas, porque nós tivemos muitos problemas nessa área. Tá. E eu achava que era o mais rápido. Aí ele se foi há 2 dias e você já está de mulher nova, para cara. Para com e isso, e ela acha, cara, que visitar o laboratório é um programão. Casa com ela. Tem uma informação chegando. É a identificação de ADN daquela amostra de cabelo. O que é isso? É a foto de identificação do departamento. É policial de motocicleta. Diz pra eles não pegarem as provas. Espera aí. Pike foi expulso da polícia há 3 anos. Conheci ele? Ele era parceiro do meu irmão. Pike tinha uma operação suja por trás. Armas, narcóticos, explosivos. Jay descobriu ele. Ele mandou um chamariz para a estrada 61. Um carro com uma carga falsa. Quando o Pike apareceu, o Jay perseguiu ele. A moto do Pike bateu e pegou fogo. 2 semanas depois, ele fugiu do hospital da prisão. E nunca mais foi visto. Ai, meu Deus. Eu tenho que contar ao Jay. Barry, não pode. Eles são uma escolta. Estão com o rádio em silêncio. Onde? Onde? Eles receberam uma informação que os raiders iam atacar um carro cheio de suprimentos médicos. Na estrada 61. Você acha que ele está tramando a mesma coisa? Eu tenho que avisar a escolta. Não pode, tem que ter autorização. O quê? Onde é que você vai? Procurar o Jay. Eu tenho que avisar a ele. Cuidado, você não sabe o que pode acontecer. Ele é meu irmão. O que está acontecendo aqui? Meu carro morreu. Nós temos que tirar ele da estrada agora mesmo. Eu queria, mas ele não pega. Cavaleiros! Preciso de ajuda aqui. Olha, eu estou parada aqui há muito tempo. Eu estou congelada. Eu aposto que está. Não vai me deixar aqui sozinha, vai? É, olha, eu não devia fazer isso, mas eu... Eu vou ligar para um repórter. Ah, obrigada, eu agradeço. Agradeço mesmo. Se afastem do carro!
Você se lembra de mim? Nick. Oi, filho. Mamãe disse que você estaria aqui. Quase não consegui chorar ontem, com 300 policiais em toda parte. Eu só queria me despedir sozinho, eu acho. É. Eu passei na casa do Jay. A Eve está resistindo bem, no possível. Mas o Sean... ele não queria me largar. Droga. Trabalhei 30 anos na polícia. Nunca fui além de sargento. Mas o seu irmão... ele poderia ter sido chefe. Poderia ter sido o que quisesse. Eu tomei uma decisão, pai. Eu vou atrás do Pike sozinho. Não seja idiota. Eu consegui uma coisa. E se eu jogar as cartas direito, eu localizo ele. Deixe isso para o pessoal do homicídio. Sua mãe já tem tristezas demais. Mamãe não precisa saber. Eu sei o que está sentindo, filho. Também estou arrasado. Mas um homem tem que conhecer suas limitações. Você não tem nenhuma confiança em mim, não é, pai? Não é isso, Barry. Pai, eu só estou pedindo a sua bênção. Não posso, Barry. Você é tudo que nos sobrou. Muita coisa mudou, papai. Você tem uma coisa que tentei ensinar a vocês. Foi a não disparar uma arma sem bala na agulha. Eu tenho a bala. Diagnóstico do sistema. Barry! Chega dessa palhaçada. Chega de testes. Chega de jogos. Eu sei o que está passando. Sabe? É, talvez eu saiba, sim. Me desculpe. Tá, tudo bem. Se você me entende, vai me dar o que eu preciso. A roupa vermelha tem que ter mais coisas. Por quê? Eu quero que faça um capuz para cobrir o meu rosto, para ninguém saber quem eu sou. E luvas para não deixar impressões digitais. Pode fazer isso? É, eu acho que eu posso, sim, mas acontece... O pai que assassinou o Jay. Eu quero prender ele. Loucura, você mal consegue controlar seu poder. Foi como você chamou, não é? É, um poder muito instável. Veio aqui pedindo para se livrar dele. Acontece que eu mudei de ideia. Então, infelizmente, eu não vou poder ajudar. Ótimo. Faço isso sem você. Espera. Eu vou dar o que você quer. Mas você tem que deixar instalar sensores em você para localizá-lo e monitorar... Eu não acredito. Você continua preocupada com a sua experiência, com o trabalho da sua... Eu estou preocupada com você. Tá. Mas só mais uma coisa. O pai que está aterrorizando a cidade, eu vou aterrorizar ele. Sabe aquele emblema dele, a mancha de sangue que ele usa nas costas? Eu fiz um para mim, olha aqui.
O que aconteceu com Bill e o Steve? Eu não sei, mas o Pike disse para não pararam de jeito nenhum. Eu quero o Pike. Onde é que ele está? Responde! Vai pro inferno! Fotográfico de Central City. Oi, Alan! É você? Oi, como é que vai, Murphy? Tudo bem. O que você está fazendo aqui? Eu pensei que você morava em North Park. É que meu cachorro viu um poodle. Eu tô atrás dele por aí. Problema com a perna? É, ele me deu uma mordida pra fugir.
Devia ser um poodle e tanto, hein? Entra, a gente te leva em casa. Entra. Ah, obrigado. Barry, eu quero que saiba que todos sentimos muito pelo Jay. Obrigado, Delos. Já soube da última? Nós pegamos uns riders esta noite. Imagine, eles juram que um fantasma destruiu as motos deles. Na minha opinião, estavam todos drogados. Obrigado, pessoal. Valeu, hein? De nada. Oi, Alan. Quanto é que custa aquele cachorro na janela? Pois é. Ele chegou primeiro. Cachorro quente, hein? Boa noite. Boa noite. Oi, Belos. O que foi? Eu sabia que o pessoal do laboratório era meio pancada, mas você viu as botas vermelhas? Isso é demais. Qual é, Murphy? Dá um tempo pro coitado. Como é que você agiria se tivesse sido acertado por um raio, hein, cara? Talvez eu estivesse usando botas vermelhas. quem comeu as rosquinhas daqui? Você que comeu. Quem? Cara. Eu? Claro, você é um comilão. De onde você veio? Estava seguindo você. O quê? Eu achei que ia me controlar do laboratório, não me perseguir no seu carro de sorvete. Você está machucado, eu vi isso no radar. O que aconteceu? Eu fui esfaqueado na perna. Está muito ruim? Um pouco. A dor e a rigidez já quase passaram. Isso não pode ser possível. Eu quero examinar. Tá bom, sobe. Barry. Desculpa, eu não devia ter entrado assim. Ah, olha, toma aqui a sua chave. Peraí, não é nada disso. Ah, é? Essa é a Tina, Maggie. Oi. Ela é doutora, é uma cientista. Ela está... Estou ajudando Barry a localizar a gangue do pai, que é só isso. Ah... Talvez seja melhor a gente conversar outra hora. Olha, se vocês têm negócios a tratar... Não, tudo bem. A gente pode conversar amanhã. Eu achei muito legal conhecer você. Eu também. Boa noite. Eu já volto. Eu só vou levá-la lá fora. Claro. Claro. Tina. Ah, desculpe. Eu não sabia que ela estava lá em cima. Tudo bem. Estou preocupada com sua perna. Ela está legal. Qualquer coisa eu ligo pra você, tá? Tá legal. Barry, eu queria falar com você no enterro, mas eu tinha tanta coisa pra dizer. Eu sinto muito pelo Jay. Eu sei o quanto vocês eram unidos. É... Olha, eu sei que eu devia ter ligado primeiro, mas eu precisava ver você para dizer que eu estava com saudade. É, eu também estava. Você ainda me ama, não ama? É claro, é, mas depois do que aconteceu nos últimos dias, eu acho que penso diferente sobre certas coisas. É, por exemplo? Como o casamento, por exemplo. Nós não estávamos muito bem antes. Não, eu não achava isso. Você tinha razão. Está acontecendo muita coisa na nossa vida ultimamente. E eu vou facilitar tudo entre nós dois. A pressão acabou. Acabou? É. Ai, isso é ótimo, Barry. Quer dizer, eu não sei o que eu quero dizer.
Eu vim aqui pra dizer que eu pensei muito que se essa fosse a única maneira de ficarmos juntos, eu diria sim. E agora... Às vezes você é muito confuso. Então somos nós dois. E aí? O que você me diz? Podemos voltar a nos ver e transar as coisas do jeito que eram? Eu gostaria de tentar. Ah, eu não acredito que tenha acabado tão rápido. Decepcionado? É. Depois de tanta expectativa. 20 dólares por uma luta que terminou em 2 rounds. A comida tailandesa. O quê? A comida tailandesa ficou pronta 10 minutos. Se você quiser, eu vou lá. Vai mesmo? Vou. Seja como. Eu vou lá, tá? Eu não demoro. Eu já volto. Eu volto já. Tá bom. Olha a comida. Você disse que não ia demorar, mas tão rápido assim, eu não acredito. Você deve ter cochilado um pouquinho. Não, não cochilei. Prova aqui, ó. Não cochilei. Talvez aquela amnésia que eu tive seja contagiosa. Como é que pode ser contagiosa? Isso não tem nada a ver com... com cochilar. Espera aí, eu nunca pedi nada a você. Fora de questão, Barry. Você tem que me deixar falar com ela. Logo você que não entende nada de interrogatório. 5 minutos, só isso. Barry, eu não vou ao seu laboratório para brincar com seu microscópio. O que você tem a perder? Olha, nós já fizemos milhões de perguntas a essa garota e ela não tem nada a dizer. E você entrando lá não vai modificar nada. Você sabe que isso é importante para mim. Eu sei que seu irmão era um bom policial. Todos nós gostávamos dele. E ele me ensinou algumas coisas sobre interrogatórios. Ele não devia ter feito isso. Petrol, eles mataram o Jay. Tá legal. Você tem 5 minutos. Espera aí. O que é? Pode ir. Tudo bem, deixa ele entrar. Laila, não é? É. É assustador como você e seus amigos foram presos ontem à noite. O que foi mesmo? Um demônio? O pessoal da delegacia acha que vocês estavam drogados. Ou que são loucos. Mas eu sei o que é. Vocês viram mesmo um demônio. Ele era vermelho como sangue, não era? E rápido. Como o Flash. Se você se importa com o Pike, vai dizer onde é que ele está. Porque, Laila, se não encontrarmos ele, o Flash encontra. Eu sei que você quer me encontrar. Onde é que ele está? Não posso. Eu não posso contar. Eu não posso. Tire as roupas dela. Leva tudo para o laboratório. E 6 suspeitos foram presos. Ninguém estará livre enquanto Laila apodrecer naquela prisão. Esta noite, abriremos as portas do inferno.
Barry, consegui um mapa topográfico. Ótimo. E daqui? Olha, o que está marcado em amarelo bate com a amostra de solo encontrada no local do crime. Valeu, Julio. Ótimo. Comparação positiva. Me traz o mapa. Conseguimos. O quê? O esconderijo do Pike. Só existe uma área na cidade onde esse tipo de solo aparece. É claro, a represa do demônio, o reservatório está fechado há anos. É melhor a gente falar pro chefe. O que você está fazendo? Estou abaixando esse negócio. Quer que o mundo inteiro saiba onde a gente está? E qual é, Tyrone? Depois dessa noite, com os loucos e punks soltos, a gente vai fazer o que quiser, né, não? É, mas até lá, deixa isso baixo. Está estourando a minha cabeça. Está estourando a minha cabeça. Eu já falei, Scott. Eu sei, mas eu não fiz nada, hein? Não brinca comigo não, viu, meu irmão? Desculpa. Não achei graça nenhuma, hein? É. Eu também não achei graça nenhuma. I realize how an unhappy childhood probably led you to all this. Eu entendo que uma infância infeliz pode ter levado você a tudo isso. Mas isso não é desculpa. Ah, limpa depois, Gus. Estou trabalhando. Chefe Cooper, eu preciso falar com o senhor. Barry Allen, laboratório criminal. Eu sei quem você é. É sobre o Pike. Eu sei. E o que você acha disso, Allen? Nós perseguimos esses marginais durante semanas e de repente encontramos seis deles estirados na rua. Talvez haja uma gangue rival lá fora. Boa teoria, senhor. Chefe, eu localizei a base do Pike. Você o quê? Onde? Na represa do demônio. Tem certeza? Eu estive lá, senhor. Você? Sim, senhor. Então vamos atrás deles com tudo que temos? Eles não estão na represa agora. Ah, Ellen, você está me deixando todo confuso. E que história é essa de ter ido lá sozinho? Você não está autorizado a fazer isso. Pike e seus homens estão indo para a cadeia. E pelo que eu vi, vão libertar seus amigos e todo mundo que quiser ir junto. Essa é uma história muito louca, Ellen. E você tem passado por uma pressão muito grande ultimamente. Chefe, eu só recolho impressões digitais. Mas se não confia em mim, confie nisto. Eu achei na represa. Era do meu irmão. Thank you.
Tina. Preciso de ajuda. Eu não consigo me mexer. Eu sabia que viria. Você está bem? Tô. Vamos embora. Vá para o rádio e comunique aos 12 carros que estão vindo para o sul para ficarem atrás do prédio. Anderson, sim. Me ligue com o sistema de alto-falante da prisão. Tá. Como está lá em cima? Eles estão no bloco principal de celas. É onde ficam os perigosos. Chefe, está ligado com a prisão. Pike, aqui é o chefe Cooper. Eu vou lhe dar 60 segundos para sair daí. Senão, nós vamos encher o prédio com tanto gás lacrimogêneo que vai chorar pro resto da sua vida. Com quem ele pensa que está mexendo? Com um vadio que está assaltando a primeira lojinha? Me dá. Um exército. Você está melhor? Estou. Seu sangue já está oxigenado e a glicose deve ajudar. O que houve comigo? Uma repetição da falha metabólica que você sofreu no campo de testes. Eu tenho que ir para a cadeia e pegar o Pike. Isso vai acontecer de novo? Olha, eu não sei. Como é que não sabe? Você é a chefe aqui. Disse que meu sistema estava ajustado. Talvez eu estivesse errada. Talvez isso leve um tempo. Você é um tipo único, Barry. Eu sou humana. Não pode ir atrás do pai, que não agora. Pode ser morto. Não vou deixar isso acontecer. Você acha que eu não sei por que anda me seguindo nesse carro? E por que me ligou a esses monitores? Eu não sou o seu marido, Tina. Isso não vai acontecer de novo. Você arrisca muito toda vez que usa sua velocidade. Há vários policiais prontos para enfrentar um bando de condenados armados. Precisa da minha ajuda. Dessa vez, não. Anda. Anda. Oh, droga. Thank you.
Nos deixaram sem ação. Não podemos chegar mais perto para jogar o gás lacrimogêneo. Acho melhor a gente ficar fora de alcance. Fora de alcance? Capitão, se o Pike passar pela gente com 100 homens atrás dele, ele acaba com a cidade. Sim, senhor. Mas com o tipo de armamento que eles têm lá, eu não sei por quanto tempo a gente vai aguentar. Desculpa, pessoal. Acabou a brincadeira. Os Riders vão fazer um corredor através do cordão da polícia. E vocês todos vêm atrás. Depois que atravessarmos essas paredes, a cidade que os aprisionou será de vocês. É isso aí. Vamos nessa. Mas que cheiro. Gás lacrimogêneo, mas quem se aproximou para jogar? Murphy, eu vi a coisa, o fantasma vermelho. Claro que sim. E eu vi o homem invisível. Não, cara, é sério, ele estava em pé lá em cima. É melhor você fazer um exame na cabeça. Rapaz, olha. Você, Pike. Você me criou quando matou o meu irmão. Eu matei o irmão de muitos homens. O nome dele. O nome dele. Ah!
da cidade de Central City. Mike! Você lembra de mim? Obrigada. Oi. Que feio, hein? Roubar a tampa do distribuidor só para não ajudar você. Eu peguei o Pike. Ele está preso. Acabou. Desculpe eu não ter deixado você me seguir. Eu tive medo que se machucasse. Eu posso me cuidar sozinha, Bill. Já faço isso há bastante tempo. Eu também posso cuidar de você. Não é nenhum crime. Claro que não. Eu observei os monitores. Você teve outra parada, outra falha. É, nós temos que arrumar um jeito de eliminar isso. Porque se eu for usar a minha velocidade para coisas úteis... Eu estava com medo disso. Por que que eu tenho que parar agora? Os efeitos colaterais, as complicações, o que não conhecemos ainda. Você descobre. Eu confio em você. Se eu me recusar, vai fazer assim mesmo, não é? Sinceramente, eu também confio em você. Eu espero que não tenha tido muito trabalho recebendo a gente. Não, eu adoro ter minha casa cheia de gente. Principalmente agora. Eu ouvi um boato que você e o Barry vão receber uma homenagem por localizarem o esconderijo do Pike. É, o chefe é chegado a pergaminhos e medalhas de ouro, mas o que eu queria mesmo era um aumento. Por falar em boatos, e esse tal de Flash, hein? O espírito vermelho, o fantasma? Se estiver cheio de gás, também vai ter visões. É, mas outro dia um policial também viu ele. Eu tô começando a achar que isso é verdade. Ah, olha só. O Barry não tocou no café dele. Pra onde ele foi? Está lá fora. Com o Sean. Seu pai era o melhor da nossa equipe. Nosso colégio foi para a final estadual. Quando o Jay pegou o bastão naquele dia, nós estávamos em último, sabe? Mas o Jay não se entregou. Ele saiu correndo até passar todos os homens, menos um. E aí, ganhamos a medalha de prata. Mas se aquela corrida tivesse mais 10 metros, ele teria ganho a de ouro. Porque o Jay nunca era derrotado. Só precisava de mais tempo. Tio Barry. Tenho saudade do papai. É. Eu também tenho. Tchau. Eu quero que saiba... que sempre que precisar de mim... eu estarei pronto para você. Eu não posso correr como seu pai. Mas chegarei lá num flash.